Fala, meu povo! Fala, galera! Fala comigo, bebê! Como vocês podem ver aqui, chegou meu kitzão Deore comprado no AliExpress, né? Preço ótimo e chegou de verdade, viu, gente? Chegou mesmo, tá aqui. Não demorou 30 dias, tá? Para poder chegar esse kit filé, tá? É, vou falar o preço também para vocês. Vou até mostrar o peso aqui também, né? Do cassete. Aí, como vocês podem ver aqui, ó. Show de bola. 10 por 51, 12 velocidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 velocidades, hein? Show de bola. Deore. Ah, rapaz, aqui é o sonho da galera do pedal, hein? Show de bola. Correntezinha, Shimanozinha, top demais. Top, top. É um passadorzinho também, 12 velocidades. Shimano Deore, show de bola. Chegou perfeito, perfeito, graças a Deus. A gente fica preocupado quando faz uma compra de negócio caro, né? Shimano Deorezinho, 12 velocidades. Top das galáxias também. Show, hein? Gente, paguei nesse kit. É R$ 917 no AliExpress, tá? Chegou rápido. Rapaz, eu tô impressionado que os chineses lá, o pessoal, né? Eles respondem bem a gente, viu? Responde bem mesmo, né? Até tinha chegado antes os cubos, né? E aí não tinha chegado esse. O cubo chegou ontem, que chegou hoje. Aí eu falei, né? Questionei por que que não tinha chegado. Aí ele falou que tinha mandado em embalagem diferente, né? Que foi do mesmo vendedor, né? Aí beleza, quando foi hoje já chegou aqui. Beleza pura, viu? Vamos ver aqui rapidinho, né? Quanto pesa aqui o cassete, né? Vamos ver o peso já, o valor já falei, né? Que foi. Deixa eu olhar aqui, beleza. Que foi R$ 917. Agora vamos ver aqui o peso desse cassete. Aí você faz uma média aí, uma base, né? Com os outros aí de outra marca que você tá querendo comprar. 595 gramas. Não sei se dá pra ver aqui. Deixa eu focar o celular aqui na balança. Aí, ó. 595 gramas. Meio quilo e um tiquinho, né? Isso aí. 595 gramas no cassete. Vamos ver aqui. E esse câmbio pesa muito, será? Vamos ver com cuidado. Desliga e liga. Vamos ver aqui. Opa. Não sai não, rapaz. Pronto. 330 gramas o câmbio. Pronto, tá aí, ó. 330. Será que dá pra gente pesar também aqui? Vamos pesar o passador, né? Vamos pesar aqui o passador. 145 gramas. O passador. Isso aí. Show de bola. Beleza, né? Isso aí, gente. Então tá aí. Comprado no AliExpress. Chegou tudo beleza. Kit Deore, né? Isso aqui é um upgrade que eu vou fazer na minha bicicleta. Na minha bicicleta não, né? Da minha esposa. A Oji Hacker, né? Aí vai falar, rapaz, vai botar um kit desse na Oji Hacker. Mas pra mim saiu mais em conta do que eu trocar de bicicleta, né? O kit já tá gasto, eu tenho que colocar outro kit, né? Então já que vai colocar outro kit, vamos colocar um bom, né? Ela já tem o freio Shimano MT-200, então já tá filé porque ela vem com freio mecânico. Então agora vai suspensão Absolute A, vai ficar mais leve. E vai trocar o pé de vela, colocar de uma coroa só, que ainda não chegou, capaz de estar chegando por esses dias. E vai o kit, vai tudo novo, os cubos vão novos, pé de vela novo, né, com a central todinha ali. O kit aqui tudo novo, cassete, corrente, câmbio, passador, tudo novinho, né? Então vai ficar top, top demais. E os discos de freio também, né, que vai ser trocado porque com outro cubo não dá, teve que trocar. Vai ter que trocar no caso. Então vai ficar a bicicleta top demais. E investir pouco, né?
Beleza então, pessoal. Valeu aí, um abraço, obrigadão, espero que tenha gostado aí, né? Tá, aqui você tem interesse de comprar, né? Lógico que você vai comprar naquelas lojas que você vê que a pessoa recebeu, tem lá a fotinha e tal, né? Que tem mais segurança, né? Aí beleza aí, hein? Um abraço, valeu, até mais, agradeço por ter assistido até aqui. Tchau, tchau.